Meus amigos, bom dia, olha, graças a Deus, daqui a pouco estou completando meu treino de hoje. Estou aqui no caminho do mar, já deixei ali a estrada velha e daqui a alguns quilômetros aí eu estou chegando em casa, vamos dizer, uns 12 quilômetros, estou chegando em casa. E agora é 6h30, estou com 1h e 7 minutos de pedal e estou aqui com 28 quilômetros pedalados. Que bom, glória a Deus. Daqui a pouco eu vou acessar ali chegar em casa. Chegar em casa antes das 7. Um café e ficar sempre esse jeito abençoado. Bom, pessoal, é isso aí. Passei aqui para compartilhar. Já estou aqui retornando para casa no meu pedal de hoje. E é bom lembrar, né, que tudo é Deus. Deus que nos guarda, Deus nos sustenta, Deus nos protege. A palavra do Senhor, ela reforça que Deus, Ele está sempre conosco. Eu gosto de citar sempre Isaías 41:10, onde Ele te diz: não temas, que eu sou contigo, não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Bom, meus amigos, mas é isso aí. Eu vou dar uma acelerada aqui para completar o treino de hoje. Eu desejo para todos aí um excelente sábado, melhor dizendo, final de semana abençoado. A fé que vem pela palavra de Deus, ela nos dá a certeza de que Deus existe. E Ele é o recompensador daqueles que o buscar. Está lá em Hebreus 11, versículo 6. Carta aos Hebreus 11, versículo 6. Nesse domingo, procura na igreja, vai buscar Deus, vai adorar a Deus, vai agradecê-lo, vai dizer assim: Deus, obrigado por tudo. Obrigado mesmo. Mas eu fico por aqui. Fui!